Esse é o coral Sadoca. O coral Sadoca nos deu a abrilhantar este lindo louvor. Vamos ouvir a segunda interpretação desse grupo para a vossa atenção. Thank you.
Obrigado, obrigado, Coro Sedoco. Aplausos, aplausos para o Coro Sedoco. Enquanto isso, pedimos o nosso coral da noite, o Sedopau, para se posicionar. Coro Sedopau, que está a trazer hoje a mensagem da cruz. E eu quero pedir atenção ao meu irmão, à minha irmã, enquanto o coral Sedopau se vai posicionar, na seguinte reflexão. Certa aldeia.